Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma questão que chega aqui ao nosso canal. Questão com a banca IESES envolvendo a atenção básica. E para ser mais específico, o trabalho do agente de combate a endemias. Então você vai apertar pause e vai ler a questão, responder e depois, é claro, voltar para cá. Então vamos lá agora sim, leitura e resolução da nossa questão. O trabalho do agente de endemias envolve ações de prevenção e controle de doenças transmissíveis. Esse profissional realiza atividades de campo que incluem educação em saúde, inspeção de residências e identificação de focos de vetores. Verifique as assertivas e assinale a alternativa correta. Então temos aqui quatro informações sobre o trabalho do ACE. A gente vai agora identificar o gabarito e depois a gente vai ter uma maior atenção a cada item, fazer a leitura e a avaliação de cada assertiva. Então vamos lá gabaritar. Apenas as assertivas 1 e 3 estão corretas. 2 e 4 estão com algum equívoco, com algum erro, e agora a gente vai avaliar uma por uma. Item 1. A educação em saúde. É uma ferramenta importante para prevenir doenças transmissíveis, assertiva corretíssima. A educação em saúde é fundamental para a prevenção de doenças transmissíveis, porque informa a população sobre os riscos e também as formas de prevenção. 2. A inspeção de residências visa exclusivamente a aplicação de inseticidas será assertiva incorreta. A inspeção de residências não se limita. A aplicação de inseticidas também envolve a identificação de possíveis focos de vetores, orientação aos moradores, entre outras atividades essenciais. 3. A identificação e eliminação de focos de vetores são essenciais no controle de doenças como a dengue. Assertiva também correta na né? identificação e eliminação desses focos são ações fundamentais no controle de doenças como a dengue, zika e chikungunya, por exemplo, também. Afirmativa 4, o agente de endemias não precisa interagir, não precisa interagir, pelo amor de Deus, né? Super errado. O ACE precisa se interagir com a comunidade para orientar sobre as medidas de prevenção e controle de doenças, além de realizar inspeções e outras atividades relacionadas. Então, gabarito identificado, conteúdo revisado de maneira mais detalhada. Não deixe de comentar de qual cidade e qual estado você tem acompanhado aqui o nosso trabalho. Aquele abraço, valeu!